Olá, amigos, que bom estar com vocês novamente aqui no canal Paixão da Fotografia. É, hoje eu vou falar para vocês o assunto e mostrar para vocês a edição em panorâmica. O que significa uma foto panorâmica? É só uma foto da, do horizonte? Não. Foto panorâmica é a técnica de, a foto, de fazer fotos panorâmica é a técnica da fotografia onde você faz várias fotos de um, de um, de um espaço de, de visão que você tem para você juntar essas imagens e fazer uma foto única e isso é importante para você realizar quando você não tem uma lente que consiga capturar o campo de visão que você está vendo que você quer capturar então no caso você tem uma grande angular que ela pega um ângulo por exemplo dessa, nessa posição e a foto que você vai fazer é muito mais ampla você só pode fazer conseguir capturar essa imagem se você usar uh, o sistema panorâmico de captura que você vai pegar a câmera Vai posicionar no, no mesmo altura e vai fazer vários frames, ou da esquerda para a direita, ou da direita para a esquerda, ou também de baixo para cima, ou de cima para baixo. Então eu posso fazer panorâmica tanto na horizontal como na vertical. Então eu, eu, eu faço essas, essas imagens e depois eu, eu junto tudo no, foto, no Photoshop, no Lightroom, para quem usa Lightroom, para poder fazer a, a panorâmica, ok? E a, a, antes de falar e mostrar para vocês diretamente no computador... É, e na tela, o que, que nós fazemos para editar o panorâmica, é bom ressaltar que é, para fazer essas fotos em sequência, é bacana vocês focarem, desligar o foco automático, para que todas as imagens fiquem no mesmo foco. Também, ajustar o, o, a luz e a velocidade, a entrada de luz e a velocidade, e depois desligar, colocar a configuração em manual e não deixar em automático, porque cada foto vai sair com, com diferentes qualidades de luz, isso não é legal. Temos que capturar aquilo que nós estamos vendo. Depois, dentro do Photoshop, dentro do Camera Raw e no Lightroom, poder ajustar de acordo com a necessidade de luz, de sombra, aquela coisa toda. Então, recapitulando, para que serve a imagem em panorâmica? para que eu possa capturar uma área maior do que minha lente tem possibilidade e com isso fazer uma imagem só, ok? Presta atenção também no alinhamento quando você captura, no alinhamento da imagem. Se você colocar no tripé é melhor, porque aí você põe a câmera, tira uma foto, ajusta um pouquinho, tira outra foto, ajusta um pouquinho, tira outra foto e assim por diante. Quantas fotos eu posso usar na panorâmica? Quanto você quiser, você pode usar três. Pode usar duas, pode usar cinco, depende da amplitude que você está querendo pegar e também depende dos detalhes que você quer pegar, porque às vezes você quer é, pegar mais coisas de, dentro do processo do, do, do enquadramento, então você tem que ter mais frames para poder pegar tudo isso. ok? E usar uma abertura legal, tipo 8, 11, que tem uma boa, um bom campo de focagem para vocês poderem ter elementos de, de foco de toda a área da, da, da panorâmica, principalmente para paisagem. E eu vou mostrar para vocês então. Agora, vamos lá. Agora nós estamos aqui no ambiente do, do Photoshop mostrando uma imagem para vocês que eu, eu fiz na, na cidade de Extrema, em Minas Gerais, no sul de Minas. Aqui tem uma igrejinha interessante, tem uma árvore. Tem uma, uma porteira, tem o gado aqui atrás, bacana a imagem e tal, mas eu queria fotografar é, de forma diferente. Eu queria pegar a, esta árvore aqui por inteiro, na vertical. E eu não tinha possibilidade nem que a minha lente fosse 14mm, porque com 14mm, onde eu, onde eu estava, se eu fosse conseguir pegar aqui, a distorção seria muito grande e ficaria feia a imagem. Então a única possibilidade foi usar o sistema, o método de empilhamento, de, de mesclagem do. Panorâmica, isso mesmo na vertical. Então eu vou mostrar para vocês, né? É... Eu vou mostrar para vocês como fazer isso agora no Photoshop, ok? Então eu vou pegar a minha primeira imagem aqui, veja que eu, eu fiz uma sequência de imagens aqui de baixo para cima, fui subindo, fui subindo, sempre apanhando uma parte da imagem da, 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 do, do frame de baixo. Então, Aqui eu peguei a porteira e o chão. Aqui eu peguei a porteira. Continuei pegando alguma coisa que tem embaixo. Aqui ainda tem a ponta da porteira e tem a, a, a igreja, que aqui também tem. Então vocês têm, vocês têm que sempre deixar uma parte da, da parte da, da fotografia anterior na, no que vocês estão é, fotografando em seguida. Então aqui está a sequência: são seis fotos. Eu vou selecionar as seis fotos, vou dar enter. Vai abrir no Caminharó. Abriu. Então o processo é igual nós fizemos no HDR na aula passada: é Ctrl A, eu seleciono todas as imagens que estão do meu lado esquerdo, ok? E depois eu venho aqui no canto, clico aqui, nesse cantinho aqui, nessa janela. Aí nós fizemos, lembra que vocês fizeram no um exercício anterior onde tinha Merge HDR? Então agora nós vamos fazer com a panorâmica. Então a panorâmica agora, para quem gosta de usar o teclado, é Ctrl M, ok? Eu vou clicar aqui. É, vai iniciar o Adobe Camera Raw, vai iniciar o processo de mesclagem da minha imagem. E isso demora porque tem muitas imagens juntas aí que já colocou na tela para mim. E observe que está bem comprida essa foto, porque eu usei seis fotos na, na vertical. E aqui, é, eu, se eu assinalar aqui Auto Crop, ele, o Photoshop vai cortar para mim já a imagem e deixar pronta como vocês estão vendo. Se eu deixar assim, vai abrir a imagem com essas áreas que não estão completadas, ok? Isso depende de vocês, como vocês querem deixar. Mas eu, normalmente, eu ponho o crop pela corta. Aqui vocês estão vendo cilíndrico, é, esférico, cilíndrico, per, perspectiva. Normalmente, eu deixo em, em esférico mesmo, porque eu não gosto muito de, de cilíndrico. Eu vou colocar para vocês verem a diferença, um pouquinho mais aberto, tá? E, e, e perspectiva aí fica mais... Esquisito ainda, mas eu vou, eu vou deixar aqui no, no cilíndrico que ficou bom, apesar de eu não usar muito, ficou, ficou bacana. E eu vou dar a mesclar. Então, o Photoshop pede para mim salvar a, essa imagem, que é uma nova imagem, então eu vou colocar panorama 1 né? ou panorâmica 1, ok? Então, ele vai mesclar, vai fazer o processo todo, juntou as imagens. Olha lá. Aqui está a minha imagem nova no lado esquerdo aqui, está terminando de mesclar e vai me dar a imagem para mim poder mexer aqui no, no Camera Raw. Ok? Pronto, a imagem está pronta. Então o primeiro passo aqui é eu poder analisar o que, que eu preciso fazer com essa imagem aqui antes de eu abrir no Photoshop. Então eu tenho uma área de azul aqui que está um pouquinho agressivo. Né? Então eu posso colocar na, na, na minha, no meu balanço de branco aqui um pouco mais amarelo. né? Então, se eu for para o azul, a imagem vai ficar mais azul. Se eu for para amarelo, vai ficar mais amarelo. Então, eu estava com o azul meio pre predominando aí, como vocês podem ver. Eu fui diminuindo, diminuindo. Cheguei num ponto que eu achei legal, ok? Eu, eu vou recuperar as altas luzes. Onde que tem altas luzes? Aqui na casinha, aqui no chão, na porteira. Então, eu vou recuperar as altas luzes. Veja como eu já recuperei. E agora eu vou recuperar detalhes das sombras. Então, vou aqui recuperar em shadow, né? Recuperei, tá vendo aqui já foi recuperado o detalhe. Eu vou mostrar de novo, aí estava escuro, agora está claro. Aqui no branco, no white, eu vou apertar o alto, como já fizemos na, na demonstração do HDR, e vou seguir até encontrar os primeiros brancos, que tá bom, você não vai estourar a imagem. E veja que a imagem já ficou um pouquinho mais pálida, porque ela puxou para o branco, ela ficou meio pálida. Mas agora eu vou corrigir apertando o, o, o black, o preto e indo pro lado esquerdo agora aqui apertando o alto e indo pro lado esquerdo eu vou achar um pouquinho de preto e eu largo a imagem voltou a estar equilibrada de novo vou colocar vibrance que eu já falei sobre isso também para não colocar saturação né? é... aqui meu amigo Marcos Martins é... Martins ele disse ó oh, Fran, não esquece de dizer lá que melhora bem a... o detalhe da imagem se você colocar no clarity é... melhora realmente um pouco mais a imagem mas eu não uso esse, essa ferramenta, eu uso a finalização e os detalhes no Photoshop, por isso que eu não, eu não uso muito aqui, não, tá? Eu tenho mais, mais, mais controle no Photoshop, eu prefiro usar lá. Mas quem quiser usar, pode usar aqui também, não há problema nenhum. Essa foto foi feita com 320 de ISO, F11, 1/320 segundos, uma lente 2470. E não há nenhuma, nenhum ruído nessa imagem, eu não preciso me preocupar com ruído nenhum, com nada. Né? E simplesmente seguir meu, seguir meu caminho aqui para terminar a imagem. Então eu vou aqui em lente aqui, lente de correção, vou dar corrigir aqui, remover a aberração cromática. É, onde que eu poderia ter aberração cromática aqui? Aqui no, na, nas folhas, bem no... no Aqui nas folhas eu podia ter até um pouquinho de aberração cromática, que é quase invisível isso daí. Se eu clicar aqui em corrigir aberração cromática, o meu Photoshop já corrigiu. Já corrigiu uma coisa que estava bem discreta, mas corrigiu. Okay? E como eu mostrei também na, no vídeo anterior, a gente pode colocar aqui para corrigir a lente que a gente está usando. No carro, no caso, como eu usei um uma panorâmica, ela vai reconhecer que foi feita uma panorâmica com a minha lente 24-70. Então ela vai corrigir a, a, a vinheta, a, a distorção um pouquinho que houve aí, pouquinha coisa, mas ela corrige, tá certo? Agora pode, vocês podem observar que aqui em cima ficou um pouco branco demais, aqui tá azul demais. Então nós temos que corrigir isso daqui. Como que eu posso corrigir? Eu vou voltar aqui na minha paleta, a primeira janela aqui. Vou pegar... Ah, o pincel, nós falamos sobre o pincel também na, no vídeo anterior. Clicando do lado direito, segurando e, e, e movendo o, o, o mouse lateralmente, eu vou ajustar o tamanho. Então, eu vou ajustar primeiro o tamanho para melhorar essa, esse azul aqui, que está meio preto. Né? Coloquei aqui para dar um pouquinho mais de luz. Coloquei aqui para melhorar as sombras, né? que é para abrir detalhe onde tem sombra. E aqui agora eu vou. Melhorando a minha imagem no azul aqui, eu tenho que clicar em todo o azul aqui, em todas as partes, para ficar bem homogêneo, né? para não ficar diferente completamente um lado do outro. Como vocês podem ver, eu estou satisfeito de conseguir fazer com que o meu céu ficasse realmente com uma cor mais agradável e menos forte no, em algumas áreas, como aconteceu. Eu quero é, escurecer essa parte de cima, que está um pouquinho claro demais. E não, não condiz com o resto da sombra aqui da imagem. Então eu dou novo, pincel novo lá em cima. E agora eu vou para o lado esquerdo, né? Porque eu vou escurecer um pouquinho. Volto aqui as sombras, deixo ela normal. E agora eu quero escurecer as altas luzes. Então eu venho mais para cá, eu posiciono o meu, o meu, o meu pincel para clicar nessas áreas que eu falei que eu queria recuperar. Quem quiser recuperar um pouquinho de imagem aqui no, no chão também pode, ó. dá uma olhadinha como recupera. Tá? Se quiser recuperar na porteira também, ó, recuperou. E dá para ajustar aqui depois a quantidade exata de, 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 de. Se você quer escurecer ou clarear aqui, vocês podem regular direitinho. Ok? É, essa foto para mim está boa. Né? Eu quero dar uma vinhetada aqui, que eu já falei na, no vídeo anterior, deixar mais escuro as laterais. Então eu venho aqui no FX. Na minha janela aqui em cima, venho aqui embaixo e vou posicionando mais para a esquerda, né? Fechou. Vou colocando um pouquinho de, de sombra na, nos, nas laterais aí, exatamente para poder chamar atenção sobre essa área é, central da, da minha fotografia, ok? Vou abrir no Photoshop. Essa imagem tem alta resolução, porque foi feito com seis imagens de 36 megapixels. Então, realmente são, é muita informação. Isso demora para abrir um pouco mais no Photoshop e dependendo do computador que você tem, do processador que você usa, da placa de vídeo que você tem, de quanto você tem de memória RAM, essa demora pode ser mais ou menos. E fica aí a, a dica para vocês terem realmente para editar é, fotografia, um, no mínimo 8 de, de MB mem de, é, de memória RAM, porque senão vai ficar meio complicado para vocês trabalharem com imagem mais pesada. Okay? Aqui você, eu vou finalizar. Mas é, como, se vocês olharem aqui o detalhe da minha foto, ela já tem detalhe suficiente. Eu poderia salvar do jeito que está. Ainda posso melhorar ainda mais a nitidez, mas eu poderia salvar porque olha só como está bem nítido ah, os contornos aqui, das folhas, aquela coisa toda. Tá certo? Isso por quê? Porque minha, minha câmera não tem aquele filtro low pass, ou filtro passa-baixo que eu mostrei, expliquei no vídeo anterior, falando sobre HDR. Se você não viu, procura lá o vídeo anterior do, da série nossa e dá uma olhadinha que vai ter explicação completa, ok? Então, eu, aqui eu vou fazer a finalização, que eu não fiz ainda e nem vou fazer agora, só estamos atendo pelo detalhe do, de fazer a panorâmica, eu vou fechar para fazer o, uma outra foto, né? E assim, vocês poderem ver dois exercícios diferentes, com fotos diferentes, com objetivos diferentes. Agora eu vou pegar a imagem das minhas, que eu fiz aqui em extrema, em cima de uma montanha, é, saindo da esquerda para a direita, pegando uma panorâmica do vale que tinha à frente, muito bonito, tá? Só que o que, que acontece normalmente? Se você pegar só é, um, um, uma, uma parte da, da panorâmica do que você está vendo, você vai ter uma linguiça do céu e vai ter uma linguiça da imagem, e não vai ter uma imagem composta corretamente, como seria uma imagem com frame maior. E como que eu posso melhorar isso no caso dessas fotos na horizontal? É simplesmente clicando. Eu, eu primeiro clico na parte de baixo, né? E depois eu venho da esquerda de novo e, e clico na parte que eu não cliquei. Sempre preocupado em pegar uma parte de baixo aqui para o Photoshop entender que precisa mesclar essas imagens para fazer uma imagem só, ok? Então eu vou pegar todas essas imagens que eu fiz aqui. Clica na primeira. Aperta Shift. Vai na última. Clica lá. São 13 fotos. São 12 fotos que eu vou usar. Não, são 13 fotos. Tem mais uma aqui. 13 fotos que eu vou usar. São 13 fotos de, de, de 36 megapixels. Imagine só quanto que nós vamos ter de informação, quanto pesada essa imagem para a gente poder processar agora e fazer a mesclagem, ok? Essa pilhagem aí e fazer a panorâmica. Vamos dar Enter, nós fizemos anteriormente a mesma coisa. Ctrl A para selecionar todas as fotos. Eu já sei que aqui, se eu der o Ctrl o M, eu vou é, iniciar o processo para juntar minhas imagens. Eu vou clicar aqui. Vai o Photoshop, vai, o Camera Raw está interpretando as imagens para poder fazer essa junção com perfeição. É, aqui está demorando um pouquinho mais do que a outra que nós fizemos na, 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 na vertical, porque aqui nós temos 13 imagens e na outra que nós fizemos tínhamos apenas 6. Então aqui logicamente que demora um pouquinho mais. E está terminando. Terminou. Ela colocou minha imagem lá, olha. Colocou como cilíndrica, vamos ver a esférica como ela fica. Eu gostei mais da esférica porque ficou mais comprida, né? Ficou melhor. A, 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 deixou a, a, ela mais natural. Eu já coloquei aqui para cortar. Veja como que minha, o, o, o câmera RAW já cortou para mim automaticamente. E agora eu vou dar mesclar. Vou salvar de novo aqui para Norama 2. OK. Vai criar uma nova imagem em RAW. DNG, que é o arquivo da, da Photoshop, do, do Photoshop, que é o Adobe. o Adobe, tem esse arquivo como arquivo RO, DNG, está criando aqui do lado. Enquanto não liberar a, a, essa foto, não terminar de fazer toda a mesclagem, que ainda está correndo aqui o azul, aqui a tarja azul, eu não posso mexer aqui, porque se eu mexer aqui, eu não vou poder ter, ver o resultado como ele vai ser realmente na hora que eu for editar. Então eu tenho que esperar um pouquinho, ter um pouquinho de paciência, né? E vamos esperar aguardar aí para poder ver o, o resultado e aí pô, com isso poder trabalhar a imagem sem ter problema nenhum, tá certo? É, demora um pouquinho, mais um pouquinho, tem que ter um pouquinho de paciência. <laughs> e, e mesmo eu tenho 24 MB de memória RAM e eu tenho última geração do, do, do processador, o i7 de última geração, mesmo assim demora porque a imagem é muito pesada, ok? Tem que ter realmente um pouquinho de, de paciência aí. Mas ela já vai terminar, está entregando aí para mim o resultado final. E daí eu vou poder mexer aqui nos meus comandos do lado direito aqui. Eu não quero cortar a, ima a imagem e voltar já pronta, para que vocês tenham uma ideia realmente do quanto tempo demora no meu computador que eu já disse a configuração para vocês. Imagine quem tem 4 MB de memória RAM, 8 MB de memória RAM, 16 MB de memória RAM que vai demorar muito mais. Claro, a minha máquina tem... Também é... imagens maiores, que são 36 megapixels. Tem gente que tem 12, tem gente que tem 24, isso é menos. E, logicamente, isso vai fazer com que a imagem seja mais rápida também na hora de ir pilhar. Tá ok? Tá terminando, agora vai terminar mesmo. Tá nos no finalmente. Pra gente poder mexer agora nela aqui. E finalizar. Terminou? Então eu quero que vocês entendam aqui primeiro que antes de fazer qualquer tipo de edição de imagem, a gente tem que poder olhar a imagem para ver se a imagem está em condições ótimas ou o que precisa ser melhorado. Eu estou vendo aqui na área da sombra que não tem detalhe nenhum, não, ninguém está vendo as árvores aqui. Eu estou vendo que tem uma névoa no fundo, essa névoa está deixando meio pálida a minha imagem. Então eu vou primeiro tratar, eu primeiro vou tratar de melhorar a minha imagem é, nas sombras aqui nas árvores. Eu vou pegar o um pincel, né, aquele mesmo pincel, clico do lado direito e ajusto aqui no tamanho do que eu quero do pincel. Vou, vou, vou limpar aqui meu, o meu pincel e vou colocar mais luz aqui e melhorar as sombras. Né, e vou na área que eu preciso fazer esse ajuste e vou passando né, e vai aparecendo, vai revelando aí, ó. A, as árvores que estavam desaparecidas, né? mas só que o que que aconteceu? Ficou muito branco. Então eu posso ajustar aqui, olha lá, voltando um pouquinho aqui, voltando um pouquinho aqui, no, no, eu posso ajustar o quanto que vai ficar essa imagem, né? vai ficar aparecendo os detalhes da minha, da minha área que tava, que estava com sombra aí, ok? Muito bem, agora nós temos essa parte no fundo aqui, que está meio esbranquiçada por causa da névoa. Então, no, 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 também nos novos programas é, do, do Photoshop e do Lightroom, existe uma nova ferramenta que se, que se chama Razer, que vocês pegam aqui no FX, aqui na janela de cima. Quando vocês vão para a direita, aumenta-se a névoa, quando vai para a esquerda, vai melhorando essa névoa. Então, no caso aqui, nós estamos aqui nessa posição, eu vou levar um pouquinho para a direita para direita. veja como melhorou a névoa no fundo eu estou satisfeito do jeito que está aqui né? eu vou voltar para minha para minha, para minha paleta inicial aqui minha janela inicial e a imagem está legal só clarear um pouquinho mais aqui a imagem eu achei a imagem que está muito boa certo e tem ruído essa imagem também não tem ruído que foi tirado com ISO 320 e F11 um barra 400 a velocidade com a minha lente 2470. tá certo? Então agora eu vou dar um pouquinho de vibrância, só para melhorar um pouquinho a, a, as cores. Está um pouquinho puxando para o azul, eu vou puxar um pouquinho para o amarelo, mas já estou satisfeito com a minha imagem e vou abrir no, no Photoshop. No Photoshop eu faço, aquela, eu faço aquela, aquele sistema, aquele método de dar... É, detalhe ainda mais detalhe na, na, nesta imagem usando ou o high pass ou o smart sharp ou é, um sharp mask que eu já mostrei para vocês na aula anterior também e finalizo minha imagem depois no Photoshop para salvar em qualquer é, extensão que eu quiser em extensão J, é, jpeg tiff enfim qualquer uma então aqui eu seleciono para cortar porque a imagem está meio quadrada né não está bacana eu vou diminuir um pouquinho aqui para ter uma parte do, do, do céu é, na imagem. Para ficar mais uniforme a imagem com o padrão normal das fotos, eu vou fechar um pouquinho mais aqui. E pronto, eu terminei minha panorâmica e como vocês podem ver, ficou muito boa, né? Ficou bacana. Se a gente aumentar os detalhes aqui, vai dar para ver detalhe de... de, de... De, de casa no fundo de outra cidade que aparece aqui, né? É, enfim, das montanhas no fundo, tem muito detalhe aí porque a imagem realmente é grande. Vocês vejam que aqui, mesmo com o coito que eu fiz agora, tem 348 é, megabytes aqui, de tamanho da imagem. Para mim salvar essa imagem, para mim tratar com ela, é, realmente ela é pesada, ok? Então, basicamente é isso. Agora nós vamos passar a fazer a edição no Lightroom para que vocês tenham realmente uma ideia. De, de como acontece lá no ambiente diferente do Camera Raw. Agora nós estamos no ambiente do Lightroom. Nós já, já capturamos imagens, já importamos aqui né, para o ambiente do, do, do Lightroom. Vou selecionar a primeira e a última, toda selecionadas, vou clicar do lado direito, vem aqui em Foto Merge, Panorâmica, Ctrl M ou Panorâmica dando um clique aqui, ela vai aparecer aqui a imagem já é, mesclada pelo pelo Lightroom é a mesma janela do, do Adobe Camera Raw vocês podem ver que tem cilíndrico tem esférico tem perspectiva né Eu, nós vimos lá na, na, no Photoshop no Adobe Camera Raw que era melhor colocar cilíndrico né? nós colocamos cilíndrico lá vou colocar aqui também que é a mesma coisa aqui também tem o auto cortar né auto e aí já cortou direito então uma vez feito isso é só abrir mesclar aqui embaixo clicar em mesclar merge a imagem vai ser é, mesclada e como vocês podem ver aqui em cima tá avançando para terminar tem uma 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 marca aqui que vai avançando avançando até chegar no X quando chegar no X a imagem vai ser colocada aqui na frente na parte de baixo na frente das seis imagens que nós mesclamos e, e a gente vai poder mexer para poder editar como nós editamos no Adobe Camera RAW, do mesmo, da mesma forma. Como eu já disse antes, todas as ferramentas que tem aqui no Adobe Camera RAW, no Adobe Camera do Lightroom tem no Adobe Camera RAW e vice-versa. Então o que, que precisa fazer? Simplesmente entender aonde que estão dispostas aqui do lado as ferramentas, que lá no Camera RAW está diferente. Aqui em cima tem uma janela onde você clica e aparece a ferramenta de lado. Aqui não, aqui tem umas abinhas onde você clica e aparece a ferramenta. E a janela que você vai usar, ok? Ah, o Lightroom colocou para mim aqui na tela a imagem já pronta. É, nós fizemos um ajuste no, no Adobe Raw de melhorar as altas luzes, melhorar as sombras, apertando o alto e indo para o lado direito melhor, buscar a posição ideal para o branco, apertar o alto e ir pro, pegar o black e ir para o lado esquerdo para achar o melhor ponto do preto. Nós colocamos aqui vibrance melhoramos aqui a, o balanço de cor né aí nós pegamos a, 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 o pincel que aqui também tem o pincel do lado do lado direito aqui em cima e vocês podem ajustar também no caso estou escurecendo igual nós escurecemos lá se quiser escurecer mais a terra aqui também pode escurecer pode clarear pode fazer exatamente aquilo que nós fizemos lá ok então no, nas edições futuras, eu já não vou entrar mais no ambiente do Lightroom para mostrar para vocês que seria redundância fazer a mesma coisa duas vezes. Então, para facilitar, eu vou fazer no Adobe Camera Raw. As pessoas que têm interesse em aprender realmente é só vir aqui, acompanhar pelos pela lateral aqui aquilo que nós ajustamos lá e se familiarizar para poder fazer. Só isso, mais nada que eu, o resto fica fácil, tá ok? É, eu conto com vocês para divulgar o canal. Comentem os vídeos, podem falar mal, podem falar bem, podem dar sugestão. Esses comentários estimulam a gente a poder melhorar e fazer mais coisas pra, por vocês. É, Compartilhe esse vídeo no canal de vocês é, do Facebook. Enfim, tudo qual, qualquer possibilidade de divulgação vai trazer mais amigos para trabalhar com a gente, para estar junto com a gente, para desfrutar do pouco conhecimento que eu tenho aí para poder ajudar a melhorar a fotografia. ok? Então até a próxima!